Olá, pessoal! Hoje estudaremos o Estatuto dos Servidores Públicos do município de São João de Meriti. Estudaremos em parte, né, por se tratar de um conteúdo extenso, e faremos exercícios ao longo dos vídeos para vocês estarem fixando o conteúdo. Além disso, em breve eu irei disponibilizar para venda um simulado contendo questões sobre essa temática, assim como outras temáticas, como a Lei Orgânica de São João de Meriti, que está previsto no conteúdo programático para esse concurso. Bom, e se você chegou no canal pela primeira vez, é muito importante que você se inscreva e ative o sininho para estar recebendo notificações sempre que eu lançar um conteúdo novo nessa playlist e em outras que podem ser do seu interesse. Bom, é isso. Bora começar. Vamos continuar o nosso estudo sobre o Estatuto dos Servidores Públicos de São João de Meriti. Lembrando que esse estudo ocorrerá com alguns artigos presentes nesse estatuto e não com todos. Tá? Aqueles artigos que eu considero mais importantes, que eu vejo sendo mais cobrados em provas de concurso público. Bom, continuando, estudaremos agora sobre o exercício, segundo o artigo 68. O exercício é a prática de atos próprios do cargo ou da função pública. O exercício é o famoso colocar a mão na massa, é quando o servidor público começa a exercer, né, as suas funções, as funções, as atribuições do cargo. Cargo esse que ele prestou concurso público, foi aprovado e convocado e tomou posse. Após tomar posse, a tendência é que ele entre em exercício. O início, a interrupção e o reinício do exercício serão registrados no assentamento individual do funcionário. Esse assentamento individual contém todas as informações, os documentos pessoais, toda a vida funcional daquele servidor público. Bom, ao chefe da repartição para onde for designado o funcionário, compete dar-lhe exercício. Então, se o funcionário foi designado para trabalhar em determinada escola, se tratando de um cargo em magistério, de um cargo de professor, nesse caso, caberá ao diretor daquela escola, né, dar exercício, conferir o exercício àquele funcionário. Bom, o exercício do cargo ou função terá início no prazo de 30 dias, contados da data da publicação do ato, no caso de reintegração, ou na data da posse, nos demais casos. Então, normalmente, né, o funcionário ele assina o termo de posse, ele tem até 30 dias para entrar em exercício. Na maioria das vezes, ele entra em exercício praticamente imediatamente. Bom, mas também pode acontecer nos casos de reintegração, né, que ele é reintegrado ao serviço público, né, uma vez que foi invalidada a sua demissão, por exemplo. Nesse caso, o seu exercício ele começa a contar a partir da data da publicação desse ato, no caso do ato de reintegração. Esse prazo de 30 dias, ele pode sim ser prorrogado por igual período, ou seja, por mais de 30 dias, por solicitação do interessado e a juízo da autoridade competente, tá? Apenas por esses dois casos. O funcionário que não entrar em exercício dentro desse prazo de 30 dias e nem solicitar, né, a prorrogação, o que que acontece com ele? Ele será exonerado, vai ficar vago, né, esse cargo, ou dispensado da sua função. Bom, salvo o caso de mandato eletivo e do previsto no artigo seguinte, nenhum funcionário poderá permanecer afastado do serviço ou ausente do município, além de 4 anos consecutivos. Não podem ficar afastados, né, ausentes das suas atribuições, do seu cargo, por mais de 4 anos. E qual é a exceção? Exceto no caso de absoluta conveniência, a juízo do prefeito, nenhum funcionário poderá permanecer por mais de 2 anos consecutivos em missão fora do município, nem exercer outra, senão depois de decorridos igual período de exercício efetivo no município, contados da data do regresso. Então, nós temos uma situação de exceção. Quando é que pode ultrapassar esse prazo, né, de afastamento? No caso de absoluta conveniência, a juízo do prefeito, tá? Se for conveniente para a administração, se for do interesse da administração pública, a juízo do prefeito, pode sim ser ultrapassado esse prazo. Bom, em quais casos o servidor público será considerado afastado do exercício? Isso vai acontecer até a decisão final, né, passado em julgado. O funcionário ele será considerado afastado quando preso em flagrante, preventivamente ou em razão de condenação, ou quando denunciado por crime funcional, né, no exercício de suas funções, desde o recebimento da denúncia. Então, por esses dois motivos, ele será considerado afastado até que a decisão final ela aconteça.
Bom, durante esse afastamento, o funcionário ele perderá um terço dos vencimentos, tendo direito à diferença se for absolvido. Então, ele vai perder um terço, já que ele não está exercendo, né, as funções do seu cargo, já que ele está, né, por exemplo, preso, ele está por algum crime que ele cometeu, ele foi preso em flagrante, ou ele está preso por conta, né, foi denunciado por conta de um crime funcional. Nesses dois casos, ele não está exercendo, né, ele está afastado, e aí ele perde um terço dos vencimentos. Mas se por acaso ele for absolvido, né, ele for considerado inocente, ele for inocentado, aí nesse caso, né, ele terá direito a essa diferença que ele perdeu durante esse período. Bom, no caso de condenação, e se esta não for de natureza que determine a demissão do funcionário, continuará ele afastado na forma, né, deste artigo até o cumprimento total da pena, com direito a um terço do vencimento ou vantagens. Então, se por acaso, né, ele for condenado, mas se essa condenação não implica em demissão, aí ele vai continuar afastado e vai receber, durante, né, o cumprimento da sua pena, ele irá receber, né, um terço dos vencimentos ou vantagens. Bom, segundo o artigo 75 desse estatuto, se por acaso o funcionário ele deixar de frequentar, deixar de comparecer ao seu trabalho pelo prazo de 30 dias consecutivos ou 60 dias alternados, né, durante o ano, ele será demitido pela justificativa de abandono de cargo. Isso, claro, após processo administrativo em que lhe seja assegurado ampla defesa. Então, se ele faltar 30 dias seguidos, mais de 30 dias seguidos, ou se ele faltar 60 dias alternados, não foi seguido, foi aleatoriamente, mas faltou 60 dias durante um ano, ele vai ser demitido por abandono de cargo. Vamos fazer uma questão sobre o Estatuto dos Funcionários Públicos, dando sequência, né, às nossas questões. Lembrando que eu disponibilizo para venda um simulado contendo 50 questões sobre essa temática, com gabarito brevemente comentado. Também disponibilizo combos com valores promocionais de outros materiais que estão previstos, né, no conteúdo programático para esse concurso, como, por exemplo, simulados com 50 questões sobre a lei orgânica e também simulados com 30 questões sobre legislação municipal voltado para a educação, tá? Vocês podem estar acessando os links na descrição desse vídeo. Vamos à questão. No que diz respeito ao exercício, segundo o Estatuto dos Funcionários Públicos de São João de Meriti, marque a opção correta, lembrando de pausarem o vídeo e analisar a questão com calma. Letra A. Exceto no caso de absoluta conveniência, a juízo do prefeito, nenhum funcionário público poderá permanecer por mais de 2 anos consecutivos em missão fora do município. Sim, essa informação está correta, tá? De fato, temos uma exceção que é essa, por absoluta conveniência e a juízo do prefeito, né? Mas a regra é essa, que não pode permanecer por mais de 2 anos, né, consecutivos na forma de missão fora do município. Portanto, a letra A é a nossa resposta. Mas vamos analisar o erro das demais alternativas. Letra B. O exercício do cargo ou função terá início no prazo de 30 dias, contados da data de publicação do ato, no caso de promoção. Na verdade, gente, é no caso de reintegração. Letra C. O funcionário que não entrar em exercício dentro do prazo, ele será ouvido e, a depender da justificativa, poderá ser reintegrado à sua função. Bom, o funcionário que não entrar em exercício dentro desse prazo de 30 dias, e nem pedir, né, aquela prorrogação por mais 30 dias, ele será exonerado, tá, ou dispensado da sua função. E letra D, a posse e a prática de atos próprios do cargo ou da função pública. Na verdade, essa definição ela é de exercício. Vamos agora estudar sobre vacância, que é deixar um cargo vago. A vacância do cargo decorrerá de quê? De exoneração, de demissão, de promoção, de transferência, de acesso à aposentadoria, posse em outro cargo ou de falecimento. Vamos agora falar da exoneração. Quando é que acontece a exoneração? A pedido do próprio funcionário, né? Ele, por exemplo, passou em outro concurso público que é mais interessante para ele, ou ele pegou uma terceira matrícula que não pode, ele é um professor, ele passou num concurso público, ele já tinha 2 matrículas, ele não pode ter mais do que 2, né? Ele não pode acumular mais do que 2, daí ele tem que exonerar uma dessas matrículas. Então, quando o funcionário ele solicita a pedido, nós temos um caso de exoneração.
e também quando não satisfeitas as condições do estágio probatório. Então, o funcionário público ele não cumpriu com os requisitos, né, do estágio probatório, ele foi reprovado no estágio, daí ele será exonerado. Ou de ofício, quando se tratar de cargo em comissão ou quando o funcionário não entrar no exercício no prazo legal, que é aquele prazo de 30 dias. Ele toma posse, ele tem até 30 dias para entrar em exercício. Se ele não cumprir com isso, não pedir prorrogação, né, e não for aceito, aí ele vai ser exonerado de ofício. A demissão será aplicada como penalidade e deverá ser precedida de processo disciplinar, de PAD. Bom, então essa é a principal diferença entre exoneração e demissão. Não é a mesma coisa. Muita gente confunde e acha que são sinônimos. A exoneração acontecerá em casos particulares, como, por exemplo, não cumpriu com o estágio probatório, no interesse do próprio funcionário, não entrou em exercício no prazo legal. E a demissão não. A demissão ela acontece como uma forma de penalidade, como uma punição. Como, por exemplo, o funcionário ele cometeu um crime funcional, foi cumprido, foi transitado em julgado, né? Foi assegurada a ele ampla defesa, teve o processo disciplinar anteriormente e, mesmo assim, foi de fato concluído que ele cometeu um crime, daí ele será demitido. E a vacância relacionada à função gratificada, né? Por conta ele estar recebendo um adicional, por ele estar exercendo alguma coisa extra, alguma função de confiança, por exemplo, ele assumiu a direção de uma escola, então ele recebe uma função gratificada por conta disso, né? Por conta da responsabilidade desse cargo. A vacância de uma função gratificada, né? Deixar uma função gratificada vaga, decorrerá de quais casos? Em quais casos? De dispensa a pedido do próprio funcionário, quando ele desejar, dispensa a critério da autoridade a quem couber a designação e destituição. Vamos para a última questão desse vídeo, que diz o seguinte: a vacância de função gratificada decorrerá de algumas situações, exceto letra A, destituição, letra B, dispensa a pedido do funcionário, letra C, denúncia sem que lhe seja assegurado ampla defesa, letra D, dispensa a critério da autoridade a quem couber a designação. Bom, gente, a resposta correta, né, no caso a exceção, é a letra C. Na verdade, se houver alguma denúncia, o correto é que essa denúncia ela seja apurada, tá? E que caso seja necessário uma medida mais severa, deve-se abrir, por exemplo, um processo administrativo disciplinar, um PAD, e será assim assegurada a esse funcionário ampla defesa, tá? A letra C, portanto, é a nossa resposta. Fala pessoal, espero que esse vídeo tenha contribuído para os seus estudos. Se você gostou, deixa um like e também um comentário e aproveita que está por aqui e explora outros conteúdos do canal, né, que podem estar reforçando nos seus estudos. Bons estudos e eu vejo vocês nos próximos vídeos.